Olha o tamanho do foguinho do 420 Mineiro. Nós tá do outro lado da rua e o foguinho tá daqui tamanho. Dá nem pra ficar lá perto não, maluco. Eu e o Fael faz fogo é cabuloso. Aqui de Chaval Amaré é de 1 quilo. Pode fumar 1 quilo que ninguém nem sente o cheiro. E nós estamos tomando uma caipirinha 1000 graus. 4,20 Mineiro também bebe uma caipirinha. Cachaça da boa pra fazer uma caipirinha. Não é uma 51 não, mas é melhor que a 51. Puta, não é pra pegar aquele tanto ali. Não é pra pegar aquele tanto ali não, mas pegou. Não era pra pegar aquele tanto ali não. 4,20 Mineiro. Fumando maconha o dia inteiro. Faltou um PC, viu? Gravando só no celular, porque meu PC tá bichadaço, tá osso. Valeu, velhinho. Daqui a pouco vocês estão mandando. Tranquilo? Bichão, bom demais, né? Ah, fogueirinha de São João, hein? Tá alta? Nem era pra queimar isso tudo não, Zé. Queimou sem querer. Nós colocou um pouquinho de madeira, só que tinha afastado um pouquinho dele. lá tinha máquina de lavar. Daqui a pouco ali. baixa a ali, é só o começo que fica daqui tamanhozão ali. Daqui a pouco baixa, não vai chegando a madeira mais pra dentro. Aí aqui as outras não é pra agora não. Tinha uma máquina de lavar, velho. Nós colocou ela ali, ela deu isso aí, ó. Ah, é? Nem era pra queimar esse tanto, não. Ah, mas eu vou. Agora queimou. Então pula aí. Pode crer, nós. Então, conta aí, se vocês quiserem. Ô, bichão. Quero ir. Eu não, ó. Quero ir, cadê? Eu não fumo, não. Eu Zé. fumo. Eu fumo.